Fala galera, aqui é o Márcio falando, venho trazendo aí mais um espiritual para vocês e vou explicar um pouco dessa thumb aí, né? O que que aconteceu na verdade com esse desenho aí. Eu tava fazendo esse desenho aí, como vocês podem ver, já tô fazendo aí até o processo da Line Art, né? Já tinha criado o esboço lá no Adobe Photoshop. Comecei a trabalhar aí com a parte de Line Art lá no Adobe Illustrator. E depois trouxe novamente a Line Art lá para o Photoshop e comecei a fazer aí a pintura digital. Nesse meio tempo, acabei tendo que atender aqui um rapaz que, para trabalhar na parte da internet, não estava muito legal. Teve que fazer a troca do modem aqui, tá tudo bem, o vídeo ficou pausado. Porém, eu cometi uma gafe terrível, né? Que foi, sabe o que? Esqueci de salvar justamente o meu arquivo que estava dentro do Photoshop. E assim eu fui fazendo o processo todo da pintura digital e continuando o que eu estava onde eu tinha parado. E como eu tinha pausado aqui o vídeo, voltei e fui gravando normalmente aqui o processo todo de pintura digital para mostrar para vocês aí como é que fica aí a parte de pintura digital, né? Foi até que então na hora de salvar o programa, e o que eu fiz? Eu, na hora de salvar, apertei a tecla errada e acabei fechando o programa. E como eu tinha duas telas abertas, uma tela com a imagem, com a pintura que eu estava fazendo, e a outra tela com a referência, ele perguntou se eu queria salvar. E eu, desatento, né, falei que não. E o que que aconteceu? Eu fechei a janela errada, né, galera? Eu fechei justamente a janela que eu estava fazendo, que era justamente da minha pintura digital, que eu estava finalizando, né? Tá praticamente finalizada, já tinha feito a parte de brilho, sombra, tava aí tudo direitinho, era só finalizar quando eu apertei a tecla errada. Esse é do desenho antigo que eu perdi, que eu tive que printar a tela para não ficar sem, para me poder colocar lá no Instagram. Fiz esse desenho novo e espero aí que vocês tenham gostado. Galera, deixa o seu like, compartilha para me dar uma força. Um forte abraço a todos e valeu!